Estamos aqui no segundo sarau de Lendas Urbanas, realizado pela Academia Escadense de Letras, uma noite que promete ser horripilante, contando essas histórias mais assombrosas da nossa cidade. Que Deus nos proteja nessa noite, que tem tudo para dar certo, ou não, né? Estamos aqui com a historiadora escadense Marinha Leão, que é escritora, autora de um livro sobre lendas, as lendas da nossa cidade. Marinha, para você, qual a importância desse evento na nossa cidade, desse sarau de lendas urbanas realizado pela Academia Escadense de Letras? Boa noite, meu querido amigo. Para a Academia de Letras é de grande importância, porque através do resgate dessas lendas, a gente preserva a nossa memória. O homem cada dia está esquecendo suas raízes, suas origens. E quando eu fiz esse trabalho, quando eu divulguei o livro Lendas, Mitos e Histórias da Terra dos Barões, o meu objetivo justamente foi fazer com que essas lendas fossem resgatadas. Dessa forma, a gente cada ano tem a oportunidade de vivenciar, né, aqueles fatos narrados pelas pessoas antigas, né, pelos moradores do campo, pessoas que, na realidade, elas afirmam que vivenciaram esses fatos. E a gente agora chegou à oportunidade, mais uma vez. E vamos agora conferir o que é que vai acontecer durante toda essa noite, né? Pois é, muito suspense, né? Tem muitas histórias emocionantes. Muito obrigada. E quem vai nos receber hoje é o nosso querido que é o dono da casa, e ele vai falar também um pouquinho da história da casa, né? Mas antes, Alex vai fazer a apresentação do sarau e logo depois o nosso acadêmico Henrique vai falar um pouco da história da casa, da vida dele aqui, alguns pontos que talvez aconteceram aqui, e logo depois a gente vai dar seguida, né? Todo mundo depois vai pegar uma velinha, seguida nosso sarau, justamente para a gente fazer a nossa trilha noturna. Nós estamos aqui há cinco gerações. Mas a nossa história aqui é mais antiga. Nossos parentes foram fundadores dessa cidade. Nós somos descendentes do Visconde de Urtunga, do Barão de Pirangi, dos Veloso da Silveira, dos Veloso de Freire, dos Aciole Muniz, dos Vanderlei, enfim. O pessoal que implantou essa cultura canavieira no estado de Pernambuco. O nome de engenho é Barra, porque é onde deságua o riacho Pataxó, que hoje leva água para a cidade. Muito junto. Então faz uma barra e era um engenho Barra do Pataxó. Estou andando para casa, estou aqui deitado. Ele disse, quem é que está andando? Eu digo, não sei. E nós dois tivemos essa vivência muito estranha. Uma pessoa que andava, de alguma coisa que andava em cima, afundava o colchão, mas era muito esquisito, era muito esquisito. Olha, não é muito agradável. Mais de uma noite. Hã? Só foi essa noite que andava em cima da cama, só essa. Agora pisava de um lado, pisava do outro, você sentia o colchão afundando. Era uma coisa muito estranha. Eu e ele ali. Misericórdia, a gente tá andando no escuro, mais de 10 horas da noite, no meio dos matos. Hoje é mais de 10 horas da noite já. No escuro da frente, ninguém vê nada. Os bambus se balançando, os matos mexendo, e o povo correndo. O que tá achando disso, Júlio? Na moral. Eu só queria dizer uma coisa, deixar claro pra maninha que eu amo ela. E que todas as coisas que eu tenho, dos Big Big, é tudo dela.
Na moral, pô, isso aqui tá muito... Olha pra aí, pô. Olha os gritos, pô. Misericórdia. Homem, tu é doido, pô. Deus me livre. Eu venho pra esse manhão. É delas, me manda esse manhão. A própria ciência, a gente desvendando, né? Tantos mistérios. E por aqui se acreditava em lobisomem. É de volta no bambu. Estamos aqui com a presidente da Academia de Letras da Escada, a doutora Ana Neto. Doutora Ana Neto, qual foi a expectativa da Academia de Letras com esse sarau de lendas urbanas nessa noite aqui no Engenho Barra? Olha, Neto, a Academia de Letras é uma instituição que tem como objetivo principal motivar, né, e resgatar a cultura, a arte, a literatura de Escada, né, da cidade de Escada. Então, a atividade do sarau tem sempre a expectativa, e esse especificamente, que é o Sarau de Lendas Urbanas, ele tem a expectativa de fazer o resgate das histórias que as pessoas vivenciaram, das lendas, né, que são lendas que fazem parte da cultura de nossa cidade. Bem, pessoal, estamos aqui com o Alex Anthony, coordenador dos Jovens Intelectuais da Academia Escadense de Letra. Bem, Alex, como é que você se sente após a realização desse sarau magnífico que aconteceu com essas interpretações aqui no Engenho Barra? Então, Neto, boa noite. A sensação é de dever cumprido, certo? Há 2 anos já que a gente vem com esse projeto e hoje, graças a Deus, desenvolvemos mais um projeto de sarau de lendas urbanas, certo? Onde a gente viu a vontade do povo, o povo chegou aqui, compareceu e gostaram. Então a gente vai repetir a dose novamente, porque é um sarau muito bom, onde a gente resgata a nossa cultura imaterial, que é algo que já vem se perdendo ao longo do tempo, e a gente não pode deixar esse patrimônio nosso imaterial morrer. Então o objetivo já desse sarau é resgatar as nossas lendas, os contos de assombração, os mitos de nossa cidade, que é o que vem se perdendo. Então esse sarau faz por onde não deixe perder essa memória imaterial. Então, ok, obrigado Alex pela sua participação nessa noite. Gostaria de parabenizar em nome do Tirando Onda por esse belo evento que foi realizado e esperamos estar juntos nas próximas atividades. Isso. Muito obrigado. Nós agradecemos a participação e essa parceria da Academia de Letras com o Sai Tirando Onda e creio que projetos futuros virão e o Tirando Onda já é um parceiro nosso de longas datas. Cadê Alex? Tem até as ruas malação, baguinho de negócio apitando o Ivan no meio dos matos. Tu é doido. Deus me livre, eu tô rodando. Estamos aqui no mato. Escondido. Porque vemos algum negócio. Olha os macos. Eu não tô brincando não, gente. Eu não tô brincando não. Que porra é aquilo branco ali? Tá repreendido em nome de Jesus. Misericórdia. Não, volta, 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 volta. Ui, meu Deus. Ah! Bato. Mas ele disse... Bem, pessoal, esse segundo sarau foi um pesadelo, literalmente. E não se esqueçam de se inscrever no nosso canal aqui no TV Tirando Onda. E aguardem mais próximas das aventuras. É delas eu vou te matar, viu? Júlio, o que é isso aí, Júlio? Ô, Júlio, o que é isso, Júlio? Júlio...